Chegamos, Tubarão! E a cidade azul está de céu azul, gente. Olha que dia lindo. E ali na esquina onde eu nasci, o Xande nasceu e a Alice nasceu também. Todos nós nascemos nesse hospital. Nossa Senhora da Conceição. Fim da tarde desse feriado de quinta-feira, a gente tava lá na minha sogra. Daí agora a gente chegou aqui na mãe. E a Alice tá catando acerola. O que, que é isso daí? Acerola. Gente, cheguei aqui na minha mãe, né? Tava dando janta pra Alice, pra daqui a pouco dar o banho nela pra dormir. Quero te mostrar aqui, o nenê ganhou, olha a fofurinha. Minha mãe deu um kitzinho, ó, com a touquinha, a luvinha, que bonitinho. E um kitzinho caneladinho, de manga longa, do Borizinho, fofinho, amarelinho também. E a calça. Ai, que bonitinho, gente, recém-nascido. Já pra usar no hospital. Mas fofinho, né, gente? Minha mãe que deu pro nenezinho. Fofura. Gente, já aproveitar que eu mostrei presentinho que o Baby 2 ganhou da mãe, né? Vou também mostrar que ganhou de uma amiga aqui do canal, a Lilian. Queria mandar um beijo enorme, muito obrigada, Lilian. Ela tem uma lojinha, já, gente, chamada Upa Baby. Eu vou colocar... o Instagram aqui no box de informações e também a lojinha na Shopee, porque ela tem lojinha na Shopee, é bem bom, né? É bem legal quando vende pela Shopee, porque muita gente já compra pela Shopee, já sabe como comprar, é bem fácil. Deixa eu te mostrar. Era um item que estava na minha lista, faltava um só, então agora eu já tenho, já não preciso mais. Da lojinha dela, ela mandou essa toalha fralda, gente. Tecidinho de fralda, maravilhoso, ó. E olha a estampa que linda, de borboleta, muito fofa. Vem o capuz, também amo. E o bom é que é grandona, deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Ó o tamanho, aqui é o capuz, ó o tamanhão. Daria até pra Alice essa toalha, tão grandona, maravilhosa pro bebê. Só faltava uma. Pra mim, já não preciso mais comprar. Muito obrigada, Lilian. Ela mandou uma cartinha bem carinhosa. E mais carinho ainda, mandou um livrinho pra Alice. Vocês sabem que a Alice ama, né? E aqui tá escrito que é pra ler e colorir. Ela já me pediu pra abrir. Eu vou abrir já pra levá-la pra ela. Muito obrigada, amiga. Ó que fofura. Não, tá comendo mais mamão agora, gente. Esse mamão da mãe... Ele não veio semente, vocês acreditam? A gente abriu uma mão, ele não tinha uma semente dentro. E tá muito doce, uma delícia. A gente vai levar pra comer lá em casa, mamão. Esse é um morango. Esse é um morango, tá. Obrigado. Esse aqui ela disse que é a fruta que ela mais ama. Que fruta é essa, Alice? Laranja, e a vovó Jaira. Tá, é a laranja pra vovó Jaira? Sim. Tá. Obrigado. Esse aqui qual é, Alice? Lívia, pra mim. Esse é pra você, que fruta é? Lívia, maçã. Maçã. E esse aqui? Maçã vermelha, né? Lívia, para a mamãe. Esse é pra mamãe. Que fruta é, Alice, esse? Esse é a uva. Ah, o cacho de uva. Não, tá. Obrigada. Fruta. Alice, Alice, e a tia Gal? Nós vamos lá fazer mais daí, né?
Gente, estamos indo na minha sogra, a gente vai almoçar um peixinho lá com eles. Daí a gente viu o trem ligado e paramos aqui pra Alice ver. Porque ela ama, né? Vocês viram que ela tem aquele trem que a gente fez de papelão. E aqui em Tubarão tem, né? A ferrovia. Inclusive tem passeio de trem de vez em quando. Aí vem um moço falar contigo, ó. E daí a gente viu ligado e viemos aqui mostrar pra ela. Gente, eu tava aqui vendo no site pra gente, quando vier, tentar fazer o passeio de trem. E olha que legal. Maria Fumaça mais almoço típico italiano. Vai ter um no dia 16 de julho. A gente vai tá aqui, eu acho. Ó, no pacote desse valor inclui a visita ao acervo das locomotivas, o bilhete de ida e volta na Maria Fumaça, de Tubarão até o Uruçanga, o translado de ônibus até o restaurante italiano, né, os petiscos de boa-vinda, degustação de vinho e almoço típico italiano com suco de uva livre. Ó, eu achei bem legal, até fiz print aqui pra mandar pro Xande, vamos ver. Ele parou aqui no mercado e pra ele comprar um suquinho pro almoço. Embriagada de amor por você. Gente, pós-almoço, acabei de fazer a Alice dormir, ela ficou com o Xande e eu estou indo, ó, tadê, com a camisa. Ela falou que a gente vai na melhor loja. A gente vai lá ver uns apetrechos, umas coisas, e eu vou mostrando pra vocês. Tá uma tarde ensolarada tão bonita, deixa eu te mostrar. Olha só. Tadê. Gente, chegamos na loja. Ai, aqui é só decoração de festa. Olha a fofura, Alice. Está apaixonada pela Minnie ultimamente. E também por bailarina. A outra me puxa. De bailarina. Ai, meu Deus. Ela vai enlouquecer. Olha o copo da bailarina. Nossa, é muito lindo. Nossa. Aí esse aqui tu monta, ó. É, o painel. O que é isso? Convite, ó. Ai, sacolinha pra lembrancinha. Ai, tem uma sacolinha, ó. É. O que é isso aqui? Ah, são outros painéis. Ah, ó. Painel. Olha o pratinho. Até parece ela no prato. Que bonitinho. Que isso aqui tá demais, cara. Que lindo. Gente, viemos aqui no segundo andar da loja, tem tanta coisa de festa caipira aqui, a gente tá assim, muito legal, um monte de coisinha, chapéuzinho, muita coisa legal. Aqui tem lugar também pra colocar as coisinhas, olha que legal, hot dog, milho, muito fofo, e saquinhos. Essa aqui é a parte mais legal. Aqui tem um monte de coisa assim pra decoração. E olha só o que eles montaram aqui. Que lindo. Muito fofo. Gente, fim de tarde de sábado. Sábado não, sexta. Tô louca. Saímos ali da minha sogra. A gente vai passar aqui no mercado pra comprar suco de uva. Que o Xande vai fazer o crentão lá na praia. A gente tá indo pra praia agora. E amanhã a gente quer fazer tipo uma festa caipira lá. Daí o Xande ficou responsável pelo crentão. Daí a gente vai passar pra comprar os ingredientes. Daí eu vou mostrando pra vocês.
Chegamos na praia e olha o que o pai fez aqui na entrada da casa, que legal, para nossa festa caipira amanhã. E olha o que a minha irmã fez para Alice, gente, um tutu de bailarina, trouxe para provar. Vou deixar o Instagram da minha irmã aqui pra quem quiser. Olha, gente, é brilhoso. Misericórdia. Vamos ver como é que ela vai ficar. Ela ensinando a tua mãe a dançar. Ela ensinando a tua mãe a dançar. Olha, ela ensinando a tua mãe a dançar. Que legal, bailarina. Ela acabou. Essa saia não tira mais. Acabou. Gente, olha só a delícia que a mãe fez. Amendoim crocante, ou cartucho também, né? Gente, ficou tão torradinho, tá uma delícia. E ela gravou lá pro canal dela, tá? É bem receita dessa época, né? Pra quem quiser, assim que ela postar o vídeo, eu deixo o link aqui pra vocês. Gente, jantamos. A mãe terminou de fazer o amendoim dela. E eu deixo o link aqui, como eu falei pra vocês. Decidi encerrar esse vlog aqui, que eu quero começar um novo amanhã. Então eu vou botar essa câmera pra carregar. Daí amanhã eu gravo um pouquinho. A Alice tá louca pra ir na praia, mas como a gente já chegou, tava anoitecendo aqui, daí a gente não foi hoje. Mas amanhã a gente vai, eu compartilho com vocês. Também mostro um pouquinho como é que vai ser a nossa tarde caipira aqui. Tá, então a gente se vê no vlog de amanhã. Um beijo enorme, que Deus te abençoe.